A Débora bem disse, né, que estamos todos estressados, cansados. Aí eu achei aqui nesse livrinho que eu gosto demais, quando estiver ocupado a ponto de se sentir constantemente perseguido, quando as preocupações tomarem conta da sua mente, quando o futuro parecer sombrio e incerto, quando estiver magoado, desacelere, mesmo que apenas por um momento. Traga toda a sua consciência para o momento presente e respire fundo. E aí, o que você está escutando? Quais são as sensações no seu corpo? Como está o céu? Vamos fazer isso? Então tá, tá combinado. E amanhã a gente volta a se encontrar às 7 horas aqui com o seu Manhã Total, tá bom? Vem aí o Fala Brasil, mais uma vez obrigada e se cuidem. Tchau!